Galera, cheguei agora no curral do gado aqui em Dois Riachos. Vou mostrar pra vocês aqui o curral. E ao mesmo tempo também vou perguntar o preço do gado. Aqui você curte, compartilha, comenta. Lembra pra vocês que continue deixando o like no canal do Tinga de Zil. E pra ficar junto e misturado, você se inscreve no canal do Tinga de Zil. A feira aqui é show, viu? Muito boa aqui. O preço da arroba do gado tá saindo a 250, 260, 270. É variável. Tem de 5, tem de 6, tem de 7. 5, 6 e 7, né? É. E a vaca tem bezerro aqui, senhor? Tem bezerro novo. Certo. Qual é a média assim de leite delas, hein? Qual é a média de leite delas? 15 litros. 15? 10 litros. Certo. 10 e 15. É, 10 e 15. Muito boa aqui as vacas. Top a mesmo. A solteira 250 arroba. A solteira, a roupa tá a 250. 250. A 250 reais. 250. Ninguém quer mais não. Tem calor que nem querer quer, 250. Já pensou? Fica barato. Tudo. Aí, pra vender só na feira mesmo aqui, né? É. É, não tá no feira. Mas você tem um contato pra deixar? Um contato no telefone? Não. Tem não? Tem não. A vaca aqui é linda, viu? Boa mesmo. É bonita. Ah, uma vaca boa ali. 7 mil. De ruim, primeira cria. 7 mil da primeira cria, essa daí? É, 7 mil. 7 mil. Essa outra aqui também é primeira cria, não? Essa é uma vaca já. Ah, já é uma vaca, né? É uma vaca. Certo. Essa é pra machado já. Isso aí. Esse é o preço da arroba 250. 250. Beleza, valeu aí. Ó, as bezerrinhas lindas aqui. Ó, chefe, qual é o preço aqui das bezerrinhas, campeão? Ele não quer passar não o preço aqui. Ó, aqui a 3.500 um pelo outro aqui, os garrotes, viu? A 3.500 reais um pelo outro aqui, os garrotes. Muito bom, viu? Rapaz, essa vaca que tem aí é sua? E qual é o preço da vaca, hein? 4.800. 4.800? A vaca é bonita, viu? 4.800. Rapaz, qual é a média de leite delas, hein? Ah, sim. É já pro abate, né? Você quer deixar o seu contato ou só na feira? 9, 8, 9, 8, 3. Alagoas 82. É Pernambuco 87. Valeu, muito obrigado aí, boa sorte. Isso aí. Mas você está no cadastro lá? Os bezerrinhos ali daqui, ó. Tem que falar pro curral. Ó, Fernando, qual é o preço das bezerrinhas aqui, hein? Rapaz, aqui varia de preço, mano. Varia de preço. Tem de 1.700, de 1.800, de 1.500. Quantos preços tem aí? Sério, depende do tamanho, né? Tem de 2.400, 2.500, 3.000. Varia do tamanho, sabe? Tá certo. Arrumação. Beleza, valeu aí. Muito obrigado aí. Boa sorte. Valeu. Valeu. Tá certo. Já sabe o preço. Já, vou começar com isso. Esse é o preço da rua aqui, a 250 reais, a 260. Essas bezerrinhas brancas, de quem é o dono, né? Rapaz, aqui. Ô, campeão, qual é o preço delas, hein? A 2 mil. A 2 mil, uma pela outra, né? Comprando a 2 mil. É, tá pedindo, né? É, pedindo. Ainda tem aquele descontinho aí. Ainda tem a certo. E essa vaca aqui, de quem é o dono? Olha aí, o rapaz aí. Ô, tio, essa vaca tá quanto, hein? 1.500. 1.500, olha aí, ó. 1.500. E o rapaz das bezerras brancas, quer deixar o contato? É só na feira, né? Tá certo. Tá, valeu, muito obrigado, boa sorte aí. Olha, esses boi aqui. Coisa boa aqui. Coisa boa já quase só pra engordar e ganhar dinheiro. Compre eles mais. Meio magueirão assim, mas com pouco dia já tá gordo. Na média de 250 reais a arroba.
rapaz tá ali, mas não é dele não. Perguntei pra ele. Eita, rapaz, tá. Aqui depende de pequeno, médio e grande, né? É, mas não é todo jeito. Esse carro preto aqui tá quanto? Você sabe o preço? Sim. Aparelhinho acaba tá pedindo 6 pontos. 6 mil aparelhinho, né? Certo. Esse aqui é 4 mil, esse com o outro, mocinho, o outro tá ali. Certo. Esse aqui com o outro aqui é 4 mil aparelho. Rapaz, e esse branquinho aí? Esse bezerrinho na hora é a 2.700. A 2.700. Certo. A 2.700 esses bezerrinhos na hora. É tudo fêmea. É fêmea, né? É, já tem um machinho. Tá certo. Cadê esse bezerrinho vermelho? Não é meu não, primo. Rapaz, comprei isso aí. Aqui na feira do Dois Rachos aqui, ó. Aqui você curte, compartilha esse momento. Continue tacando o dedo no like no canal do Tinga TV. E é só alegria. Ô, fazendeiro, essa nuvinha amarela aqui tá quanto o preço dela, hein? Oi? Essa nuvinha amarela. Essa amarela? É. É 3.300. Mas é top, viu? 3.300, viu? Boa mesmo isso aí, viu? E essa parelhinha aqui? Parelhinha 4 mil pontos, eu vendi. Ah, já vendeu, né? Já vendi 4 mil pontos. Certo. Então valeu, muito obrigado e boa sorte aí. Na hora. Valeu. Olha aqui. Encerrada boa aqui, ó. Fala aí, Igor. Agora aí ficou ruim, agora aí tá uma bala de gato. Tá bala de gato? Aí é tanto nome que pela mulher na herança. Eu sei como é que é. Rapaz, como é que vocês conhecem aqui? Ah, dá um jeito. Dá um jeito. Certo. Tá tudo bem, isso aqui é muito dono aqui. Primeira. Aqui pra conhecer tem. Cada dono tem que comprar uma cor diferente. Vermelho, preto, vermelho. Vem com tudo. Vem com tudo. É. Eita, mano. É isso aí, é mesmo. É, aí fica onde tava. Tá tudo misturado aqui. Valeu, beleza aí, valeu. Tá certo. Olha que vaca. Olha que tudo isso aqui. Isso é manso de carga. Tem vaca, tem boi, tem bezerro. Todo misturado aqui. Ó, essa vaca aqui, 4.400 essa vaca. Essa de ponta aí, ó. Bonita que só, viu? Rapaz, e essa vermelha? Essa grande? 4.300. Beleza, valeu, muito obrigado aí, viu? É isso aí. Aqui diretamente do curral do gado de Dois Rachos, que eu não tinha Teseu. E o preço do boi? Esse boi está para vender com R$2.400. 2.400. Isso aí, ó. 2.400 aqui esse boi. Certo. Tá no meio de quantas arrobas ele? A média de umas 10, hein? Umas 10, né? É. Tá certo. Valeu, muito obrigado, boa senhora aí. Obrigado. Tá certo. Valeu. Aqui tem vaca, tem bezerro. Tá tudo misturado aqui, ó. E o dono tá lá do outro lado ali, ó. Só coisa boa aqui, ó. O preço da rua, estão comprando aqui. Comprando não, estão vendendo a R$250, viu? Que bezerradinha boa aqui. Tudo bom, rapaz? É, aqui tem todo o preço, aqui é variedade. Tem todo o preço, é? Tem. Olha. Tem de 1.200, 1.100, de 1.000, de 500. De que... tem todo preço aqui. Até de 500 também tem. Tem. Olha, o homem vende na promoção mesmo aqui. Promoção. Com certeza, olha. É. Aqui tem todo o preço.
O menor preço é 500. O menor preço é 500. Não tem difícil mais não, mano, de 500 agora. É. Eita. Pra vender só na feira? Pra vender só na feira, quer deixar o contato? O contato onde acha é 91-51-18. 91-51-18-91. 82 Alagoas. É. Só ligar e fazer um bom negócio. O rapaz tem um gado aqui a partir de 500 reais aqui, ó. A partir de 500 reais você encontra aqui o gado pelo canal do Tingatezinho, no quadro do rapaz aqui, ó. Tá vendendo na promoção mesmo aqui, ó. Agora pensa em coisa boa aqui, ó. Tá vendendo mesmo, tá queimando estoque mesmo aqui, ó. Pra queimar aqui é pra plantar. Você arrumou dinheiro da, do meu mimaduro do sonhão, tá aí. É verdade, com certeza. Isso aí, ó. A partir de 500 reais aqui tá vendendo. Aí é só ouro. É isso aí, é. 1.800 que é pra vender mesmo, que é pra queimar. Campeão, valeu, muito obrigado, boa sorte. Valeu. Se não tiver 19, eu entrava. Tudo bom? Bom. É, mano. É verdade, com certeza. Sim. É. Tem ou não? Tem. Essa preta é quanto, é? Aí? Aí, moçada, pra vender por 13. É por 13? Certo. Nosso carro, né? É. Isso aí, ó. E aí? Muito bom mesmo, aparelho. Ah? O 13 mil. É. Cuida. Bota pra cuidar aí. Quem tá falando aí é Danielzinho da... do Inajá, viu? Pernambuco. É isso aí. Tu quer deixar, o contato? Quero. Fala aí. Então assim, os dois tem na média de um, tem umas 38 arroba? Tem mais. Tem mais? 39. Ah, 39. Eita. Contato? É, pode falar o contato. É 87-999-19-731. Só ligar e fazer um bom negócio. É isso aí. E essa vaca também é tua? É. Qual o preço da vaca? Ô Zé, quanto é a vaca, Zé? Qual o preço da vaca? 3 mil, né? É. Isso aí. E o bezerro pequeno? Tem todo preço aí, mano. É de um colega nosso. É? É. Cuida. Então valeu, muito obrigado, boa sorte aí. Obrigado. Isso aí. A feira aqui no Riacho aqui, topada mesmo. Coisa boa aqui, ó. Bastante gado, bastante gente. Primeira, rapaz. Isso aí. Olha aqui, há 3 mil reais um pelo outro aqui que ele tá pedindo, viu?